Alexandre XRE300. Salve para Miquel Monteiro. É, quando você não conhece, sempre demora mais, né? Eu e meu amigo Queiroz, do canal Queiroz S, estamos indo para Amaragi, município de Pernambuco. Queiroz vai visitar um inscrito do canal dele, que também faz parceria, ele também tem um canal iniciante. Vai dar aquela força pro garoto. É o Marcelo Motovlog. Apesar de não motovlog, né, ele tem a bicicleta. Mas é o sonho dele, né? Ter uma moto e sair por aí gravando. Aquele negócio, né? Sem sonhos não há vida. Então, sonhe, corra atrás, faça o que você gosta. De preferência e exclusivamente, que não atrapalhe ninguém, seja uma coisa boa, seja construtiva. Salve aí pro pessoal do bonde da XRE. Queiroz, da Souza Raida, Pedro de Laranja Mecânica, Alien Motos e eu, Alexandre. Eu comparando o que eu estou vendo aqui com o que eu vejo depois gravado na câmera, é bem diferente, né? A visão aqui ao vivo é bem melhor. Um dia ainda vou fazer uma câmera que chegue à perfeição do olho humano. Opa! Túneis de árvore. Lugar mara, velho. Curte a paisagem. Já é lindo. De bola, aquele salve pro Diego Tornadeiro. Agora eu acertei. Meu amigo de Pindamonhangaba, São Paulo. Ele com sua Tornado carburada. Eu ainda não tinha vindo pro lado de cá, de Amaragi. Não conhecia essas estradinhas aqui. Conhecia até ali atrás, até primavera. Fui lá com os motoqueiros viajantes. Para Euclebson e Aquiles WF, participam do Road Race Motogrupo.
também o Luiz Racer. Só gente top. Salve pro Diego Motovlog lá de Porto Seguro. Salve para o meu amigão Alegru. Essas pessoas que eu falei, além de ser parceiro no canal, são amigos, são gente boa mesmo. Estradinha bacana essa aqui para Amaragi, né? Exceções à parte aqui dos motoristas, né? No último abastecimento, eu fiz um teste de andar bem de leve. Fruto de ter assistido um vídeo aí do canal de um amigo lá de João Pessoa, o Denilson Motovlog. Ele tem uma XRE Rally. Ele tava falando que tem uma XRE e não gosta de andar devagar, não. É o que a moto der. Cada um que anda do seu jeito, né? E aí eu fiz um teste andar de leve, justamente contrariando ele, né? Aí velocidade média entre 70 e 80 km por hora, sem exagerar. Arrancada no semáforo bem de leve, praticamente você nem sentia o empurrão da moto, bem suave. Tanto é que as motos pequenas tudinho saia na frente. Então, andando desse jeito de leve, eu consegui 31 km com litro. O pneu tava super calibrado, porque eu sempre ando com ele a 22 PSI. Mas eu tinha trocado a câmara de ar e o cara colocou na borracharia, colocou 35 libras PSI. Né? Aí eu só calibrei para 22 depois do teste. Aí, ou seja, com 35 libras no pneu traseiro. E tinha 22 na frente. E andando desse jeito que eu falei, deu 31 km com litro aqui. Onde normalmente eu andando a 100 km por hora, as esticadinhas até 120, mas a média 100, e saindo um pouco mais forte no sinal, no semáforo, faço a média de 27 km por litro. Já o Denilson, andando do jeito que ele anda, ele faz 24, 25, segundo ele citou no vídeo dele. Vou deixar o vídeo do Denilson aqui no vídeo para que vocês possam conferir.
aqui a cidade de Amaragi. Se você completar ali o C e o BF, fica Camaragibe. Olha o Santana. Vamos atravessar a pista aqui com prudência. Salve, salve, garoto. Bem? De boa. Tá. Manda teu salve aí. Vamos aqui conversar com os meninos. Uma cidadezinha pequena, mas bem acolhedora. É dia de feira, também tá dito aqui, né? Hoje é sexta-feira. Vai. Dá, pô. Esse ano fica grande. Olha isso aqui, irmão. Ô, meu patrão, agora. Aí. Aqui. O chutão. Certinho, ó. Certinho. Se trouxesse a M, ia ficar maior. Era, tá grande, pô. Tá lá embaixo. Tá nervoso, pô. Tá nervoso. Abre o casaco. Pega o...
Esse é o Salve? Salve! Qual o nome do seu canal? Queiroz ZS. O que significa esse ZS? Zona Sul. Por que Zona Sul? Abreviação de Zona Sul. Por que Zona Sul? Porque eu moro na Zona Sul. Ah, Zona Sul da onde? Entrevista. Eu moro em Cochabamba, não sei onde é, onde é que você mora, não. Jaboatão, Jaboatão dos Guararapes. Que estado é? Pernambuco. Que país é? Brasil. Qual o continente? Peraí, pô. América do Sul. América do Sul, rapaz. Estamos aqui com o Marcelo no Motovlog. Salve, passa lá no canal, se inscreve lá, compartilha lá com seus amigos, beleza? Se inscreve lá, não deixa não, vai lá agora. Salve. Salve. Qual é teu nome? Pedro Motovlog. Pedro Motovlog, é. Mas vai lá no canal do meu cara. Aí, ó. Desenrolando. CS Queiroz e Alexandre. E aqui temos. Salve. Se inscreve no canal, deixa o like. E tamo junto. Estamos indo embora aqui de Amaragi. Galera, aí era nota 10. Aqui parando o trânsito de Amaragi. Eita. Bicho, a posição que essa senhora está nessa moto é perigosa. Valeu, Marcelo. Até a próxima. Tá gravando? É o Marcelo Motovlog. Salve. Deus quiser, ele estuda bastante, vai trabalhar e vai ter a moto que ele quiser. Aqui é massa. Eu não vou cortar não, tá fumando. Deus é pai. Para o Jamerson Motovlog.
tem família em Amaragi. Castelo Recepções. Tem um carro abandonado aqui. A prova de bala. É a prova de bala. É imitação, não é prova de bala não. É fina, a chapa é fina. E assim termina o último rolê do ano. E foi show de bola. Com meu amigo Queiroz ES. Ele indo pra sua casa ali. Piedade. E eu indo pra minha terra, né, em Camaragibe. Fui!